as mecânicas mais insuportáveis dos games. Cara, esse vídeo, eu não faço ideia. Quem fez esse vídeo? Também não conheço, eu acho. Ei Nerd Games, talvez eu... Não sei quem é, mas... Já pode ser uma polêmica, né? Mecânica mais insuportável dos games. Porque tem muita mecânica que as pessoas acham insuportáveis e é muita mecânica boa. E tem muita mecânica que a galera acha que é boa e é uma porcaria, né? Então acho que é uma opinião um pouco pessoal também, eu acho. Não sei aonde ele vai querer ir com esse vídeo, mas eu fiquei curioso pra ver esse tipo de vídeo. Vamos ver. Divertir, mas existem mecânicas dentro desses jogos que mais irritam do que divertem. Tem jogo que tá entupido com mecânica, mano, que chega a dar nojo. Como, por exemplo, os mapas confusos, as missões secundárias horríveis, troféus online e o pior de todos, na minha opinião. Mapa confuso. Jogando aqui pro chat e pro YouTube. Mapa confuso. E NPC secundário com questline ser ruim. Isso é uma mecânica? O que é considerado mecânica, né? Porque isso pra mim ele tem mais a ver com game design, né? Tem mais a ver com, tipo, a maneira que o jogo tá sendo feito, tá sendo criado. Mecânica de jogo é diferente disso, né? Aqui já tá rolando uma desinformação, hein? A mecânica seria, tipo assim, durante a quest que você pega do NPCs, né? E aí como você vai fazer ela, como você anda, como você bate no mob, como o mob bate em você, como você desvia os botões, os cliques. Isso é mecânica, né? E mapa confuso também não é mecânica. É como você cria o mapa e o direcionamento dele. Não tem nada a ver com a mecânica. Até agora não foi nada de mecânica, mas vamos continuar. Falei que ia ser confuso ou polêmico esse vídeo? Vambora. Jogos Pay to Win. Existem outras mecânicas. Jogos Pay to Win também não é uma mecânica, né? Jogos Pay to Win já é uma parada mais... formato do jogo, né? Modelo de negócio. Modelo de monetização. Não sei se é uma mecânica também. Enfim. Que me irritam e tenho certeza que te irritam também. Então, vem com a gente aqui no E-Nerd Games que vamos conversar mais sobre cada uma dessas mecânicas e práticas nesse vídeo aqui. Rapaziada, muitas mecânicas de gameplay são ótimas, tipo, elas são necessárias, né, pro jogo... Não, vou pular, vamos ver o vídeo, pô, vamos ver o vídeo, vamos ver, calma aí, rapaziada. Poder funcionar. Mas essas mesmas mecânicas, se forem mal feitas, mal colocadas ou mal pensadas, irritam mais e atrapalham do que ajudam. Tipo os Quick Time Events, são uma mecânica revolucionária, mas quando bem feita. A mesma coisa com os mapas ultra poluídos. Partes inteiras que te obrigam a jogar de uma maneira silenciosa. Tá, vamos tentar ver esse vídeo pensando que ele apenas errou a nomenclatura. Eu acho que o que ele quer dizer não é a mecânica, são... Sei lá, ele tá falando no geral, coisas que são problemas em jogos, tá ligado? E além dessas mecânicas mal feitas, às vezes o jogo ainda inventa de ter as piores práticas da indústria dos games nos últimos anos. Quais são essas práticas? Então vem comigo que eu vou te contar aqui agora. Mapas confusos. Qual que é a função principal de um mapa? Ajudar a gente a explorar completamente todo o cenário do jogo, né? Só que tem alguns jogos por aí que o mapa mais atrapalha do que ajuda. Control foi um jogo que sofreu com isso. Bom, na verdade quem sofreu foi a gente, né? Porque explorar esse jogo era um pesadelo por conta desse mapa super confuso. Agora, o jogo que mais dificultou a explorar tudo foi o Star Wars Jedi Fallen Order. Cara, eu curti bastante esse jogo, mas não há de se negar que esse mapa era um dos piores pontos dele. Ele parecia com uma espécie de holograma, o que faz sentido dentro do... Ah, é foda porque eu não joguei esse jogo, não vou ficar falando. Até porque jogar jogo de Star Wars hoje em dia é furada, né? Teve um só que foi bom, que eu esqueci quem zerou. O resto, nossa senhora. Mas enfim. Star Wars, né? Só que era difícil entender as ramificações do mapa. Pegar aquela profundidade e verticalidade. O mapa era de boa pra mim? Olha, eu vou falar, eu sou bem burrinho pra ver mapa, mano. Então, pra mim, todos os mapas são difíceis de ver. Mas não é porque o cara fez errado, não. É porque eu que sou meio pão mesmo. Então, não sei, né? Pra achar os colecionáveis, mano, era uma luta. Era tão confuso que no segundo jogo, né, os Jedi Survival, eles melhoraram bastante esse quesito. Ainda era difícil de entender 100%, mas já tava bem... O Yoda não curte game de Star Wars, o Yoda. Aí você tá vendo a live mutada, né? Ou vendo a live de olho fechado, não sei, porque eu não falei que eu não gosto de jogos Star Wars. Falei que a maioria dos jogos Star Wars são muito ruins, né?
Vou fazer o quê? Os cara pega a franquia do jogo e faz o jogo só pra ganhar dinheiro dos fãs. É a real, vou fazer o quê? São poucos jogos bons. Bem melhor. Provando que o mapa do primeiro tava, assim, bem regurgitado. Mapas poluídos. Qualquer mapa um que jogou poluído. Jogos da Ubisoft sabe como é que é triste você abrir o mapa deles, cara. É ícone pra lá, ícone pra cá, que já te bate até aquela preguiça de ter que explorar tudo aquilo. Por mais que a gente curta os jogos da Ubi, essa mania dela de encher o mapa... My bad. Com várias atividades sem graça. Pô, eu não acho isso ruim, sabia? Tipo, mapa poluído. Porque você tem o filtro pra isso, não? Aí eu já discordo. Porque, tipo... Principalmente mapa grande, mundo aberto, RPGzão. Aqueles RPG grandão, tá ligado? Tipo, sei lá, The Witcher, próprio jogo dos jogos da Ubisoft, Far Cry e tals. MMO. Você precisa ter essas paradinhas aqui. E aí você vai filtrando, entendeu? Tipo, é necessário, não adianta, velho. O jogo grande, com muita informação, com muita coisa... Eu acho ruim se não tiver nada. Eu concordo com o que o cara falou. Se não tiver nada, aí eu acho ruim. Quer dizer, depende da proposta do jogo, né? Mas, no geral, eu prefiro assim. O problema é que, hoje em dia, a gente tem preguiça de querer aprender, tá ligado? De querer entender o que é cada coisa. E aí eu acho que é um problema nosso, né? E não no game design, no geral. O ruim é que o conteúdo é ruim, não por o mapa em si. Aí, beleza. Aí são coisas diferentes. Se tudo isso aqui... for uma porcaria, se cada coisa, cada conteúdo aqui for ruim, aí o problema não é do mapa, né? Aí o problema é do jogo que tá ruim de conteúdo. Passa pra gente ir atrás, coisas que às vezes nem são tão recompensadoras e, o pior de tudo, fica extremamente repetitivo. Tu se lembra aí no Assassin's Creed Valhalla? O jogo que me cansou, mano. O mapa tinha tanto ícone que era difícil até de ver o próprio mapa em si. Outros jogos também tiveram os mapas poluídos. Mas acharam uma forma interessante de ajudar a gente a identificar as coisas que precisam abrir o mapa. Como aconteceu aqui no caso do Ghost of Tsushima com a parada do vento. E no próprio Spider-Man 2, que até dava para achar as paradas sem precisar abrir o mapa em si. A Ubi tem melhorado nos últimos anos essa mecânica, mas ainda dá para melhorar mais. Tanto que o Star Wars Outlaws tem bem menos ícone, mas ainda precisa deixar de maneira mais orgânica, mais fluida e menos poluída os mapas, pra ajudar na exploração e principalmente... Pra mim não tem nada a ver, mano. É só tirar o filtro e valeu. A parada é deixar bonitinho os filtros, tá ligado? Se você faz um filtro bem feito pro cara clicando no que ele quer, já era, mano. E vai chegar um momento que você tá tão viciado no jogo, tá tão engajado no jogo, que os ícones mais te ajudam do que atrapalham, tá ligado? Você até deixa os ícones lá porque você já sabe o que significa cada um, entendeu? A gente se divertir, né? E não atacar aquela nossa ansiedade com aquela cacetada de item aparecendo pra gente fazer. Péssimas missões secundárias. Missão secundária é uma coisa até comum em jogos. É quase que uma necessidade em algum gênero. Não, acho que não dá pra gente considerar exatamente uma mecânica. Eu tô indo numa tangência aqui, né? Mas missões secundárias, péssimas. Pra mim, ele falou que não pode ser considerada uma mecânica, né? Porque realmente não é uma mecânica, né? Mas sim, missão secundária ruim é ruim mesmo. Chatas e repetitivas. Concordo. São super irritantes. Eu vou dar um exemplo aqui de um jogo, mas poderia citar vários aqui, que é o Final Fantasy XVI. O jogo definitivamente tem vários pontos altos, né? As boss fights épicas, habilidades espalhafatosas e super efetivas assim, mas também tem fortes pontos fracos. E, sem sombra de dúvida, um deles é a missão secundária. Cara, tinha missão que você tinha que falar com um cara, andar a casa do chapéu pra falar com outro cara, andar mais um pouco pra falar com outra pessoa, depois voltar pra conversar com o primeiro cara, mano. Esse cara nunca jogou New World, nenhum outro MMO. Coitado. Imagina esse cara jogando um MMOzão. Você tá no level 60 fazendo a quest que te dá um item lendário. A quest é: ajude o seu Inácio na fazenda da Tia Neide a pegar a cenoura. Colete a cenoura e elimine os zumbis que estão destruindo a cenoura. Aí você vai, mata o zumbi com 2 hits, pega a cenoura, dá pro tio Inácio. O tio Inácio falou: obrigado, agora fala que você falou com outra pessoa lá na puta que pariu. Aí você vai até lá andando, aí você fala com a mulher, fala: ó, que legal, avisa pra ele que eu falei isso, isso e isso. Aí você volta pro cara, fala isso, aí ele fala: ó, muito obrigado, meu amigo. E aí você termina a quest, né? Não é? Beleza. Pra piorar, você fazia tudo isso sem matar nenhum bicho no caminho e a recompensa era dinheirinho e uns pontos de experiência.
Claro que não eram todas as missões desse jeito, né? Mais pra frente do jogo, essas missões, essa questline, ela se desenvolvia com recompensas no melhores. No final, tu faz uma sopa. Mais agradáveis. Mas o que não ajuda é que 70% das missões são chatas, repetitivas e que davam um ódio profundo no coração. Mano, é que é foda, porque tipo, eu entendo o que ele tá falando, porque realmente esse tipo de jogos, por exemplo, se você jogar The Witcher 3, cara, tem side quest que é melhor do que a quest principal, tá ligado? E isso, esses jogos, assim, eles elevaram muito o nível. Então realmente você fica esperando algo, sei lá, pelo menos parecido, vai. Essas missões, inclusive, tinham outra parada que irrita muito qualquer um. Que era excesso de diálogo. Agora, todas essas missões secundárias chatas que a gente falou, ainda por cima, normalmente, tem um excesso de diálogo excesso também. De diálogo. Isso é outra coisa que também, como um fã de JRPG, a gente veio a se acostumar, assim, né? Porém, um diálogo muito longo, quando tem uma cinematografia atrelada, ele é até interessante. O que não é muito caso das missões secundárias. Não, rapaziada, nada disso que ele tá falando é mecânica, esquece isso. A parada que ele tá falando é real também. É porque se você é um cara que gosta de jogo de história e você tá atento na história, na narrativa, você com certeza vai ficar puto se o negócio ficar te enrolando, tá ligado? Eu entendo o que ele tá falando, faz sentido mesmo. Faz sentido. Tinham diálogos super longos, que muitas das vezes acarretavam em nada ou quase nada, e nem tinha uma cinematografia legal pra poder distrair um pouco a gente, né? Era plano contra plano e a boquinha mal animada. E isso não é exclusivo de jogos de JRPG e também questão de side quest, não. Pô, quem jogou Animal Crossing? Pô, jogo viciante, né? Pô, na época da pandemia o negócio estourou, todo mundo tava jogando. Mas vocês aguentavam os excessos de diálogos? Cara, era difícil. Na verdade, quase todo jogo tem muito blá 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 blá. Muitas das vezes a gente já sai pulando, ou então nem espera o personagem terminar eu de nunca falar, fiz isso. Né? A frase assim, e você já lê tão rápido que você passa. Isso porque, na maioria esmagadora das vezes, esse diálogo não leva a nada. Mas ainda bem que existe a opção de pular esse diálogo, né? Pelo menos, sei lá, 90% dos jogos. Agora, quando tem um jogo que o diálogo não presta pra nada e não dá pra pular, por mais raro que ele seja, aí, meu amigo, aí o negócio fica forte. Conquistas online. Conquista online? Que mecânica. Cara, vocês me conhecem. Eu não sou um cara que fica ligando muito pra platina. Normalmente termino o jogo, faço atividades secundárias, mas não vou ficar muito atrás de pegar os 1000 Gs, coisas assim e tal. E geralmente eu parto pro próximo. Mas existe um tipo de jogo que eu nunca nem cogito fazer as platinas, que são jogos que têm troféu online. Esses são os piores tipos de troféus que existem no mundo. Não tem nada pior do que você tá fazendo lá, pegando todas as conquistas, e quando você vai ver, as conquistas que faltam estão no bendito modo online. Ele não gosta de tomar gap pro PVP? Caralho, mano. Mano, que isso, mano? Mas conquista eu acho mó da hora, essa mecânica, né? Vamos usar o nome que tá falando mecânica. Eu acho mó da hora as mecânicas de conquista pra quem... Mano, é uma parada tipo assim, é um conteúdo extra, tá ligado? Não vai mudar nada pro cara que não quer fazer o jogo. É pros nerdola que gosta muito do jogo, que é platinar, sabe? Todo mundo já todo cara que joga muito, teve algum jogo que ficou nerdola no jogo e quis platinar o jogo, mano. É uma mecânica da hora, tá ligado? Eu acho, pelo menos. Tipo, é um bagulho que se você é fã da parada, você vai querer fazer. Ah, mas vai ter uma que é online. Ué, qual o problema? Mó da hora fazer um bagulho online, mano. Interação com outros players e tal. Eu acho suave, porra. Cara, mas tem jogo que 2011 que tem conquista online. Como que você vai conseguir conquista online se não tem player? Aí é só você parar de jogar o jogo e não fazer conquista online, mano. Ué, você tá jogando um jogo de 2011 e tá reclamando que não tem player? Vai fazer o quê? Vai jogar World of Warcraft, né? Desde 2011 lá tem player. Não? Qual o problema de ter a conquista online lá, pô? É só não fazer ela. Não vou skipar o vídeo. Vamos ver o vídeo até o final, pô. Relaxou. Isso chega até, cara, tirar o brilho da vida. Sim, aí entra o cara troll e começa a te encher o saco. Legalzão. Mas aí é só você não jogar o jogo, maluco. Se você não gosta de jogar a conquista online, você não faz ela online, porra. Eu tô louco. Caralho, que isso, mano? Os caras do RPG é tudo doido. Da pessoa. Dá pra ver a tristeza no olhar, abraçando o pobre coitado que tá nessa empreitada de platinar tudo que tem. Conquistas online, além de serem insuportáveis, elas também têm data de validade.
Ué, como assim? É, meu amigo. Dependendo do jogo do servidor, assim, muitos anos de lançamento, ou até no caso de alguns jogos, até alguns meses, os servidores podem acabar fechando. Ué, e fazendo esses jogos ficarem 100% implatináveis. Isso aconteceu com o jogo do Mad Max, que era um bom jogo, mas que infelizmente tinha as malditas conquistas online. Conquistas online, cara, a gente tem que deixar de existir. Elas tinham que ser proibidas, tipo, pra ontem mesmo. Envenenamento. Mano, mas e daí, mano, que o negócio fechou, vou fazer o quê? O jogo é antigo. Aí não tem mais conquista online. Você platinou, faltou só a parte online. Será que é porque, tipo assim, ele quer ver o 100% ali? Aí quer tirar foto, quer postar no Instagram? Aí ele vai ficar muito puto, assim, tipo... Sei lá, mano. Não, beleza. Tem uns cara do meu chat que tá concordando. Não, de boa. Eu acho que é isso, cada um tem seu pensamento, né? Eu gosto muito de conquista online. Sistema de conquista eu acho muito da hora. Eu acho que tinha que deixar tudo, mano. Eu acho que tem que ter. Porque é um bagulho que, tipo assim... Ia ser trolls, por exemplo. Você tivesse que fazer isso pra terminar o jogo. Tá ligado? Aí é foda. Ou pra, por exemplo, pegar algum item específico. Aí eu já posso até concordar um pouco, realmente. Mas, mano, é só uma condecoraçãozinha ali, tá ligado? Sei lá. É só um troféu. Eu quero o meu troféu de platina, rapaz. Entendi. Tá, my bad. Antes de mais nada, cara, ter um status negativo em um jogo, pô, é uma coisa legal e dependendo da estratégia ele fica bem bacana. O problema é quando a gente tem um cenário inteiro que insiste nessa mecânica. Peraí, vou até pausar o vídeo. Tem muita gente comentando, quero ler. Deixa eu ver. É opcional, mas não para os nerds, Yoda. Papo de louco isso. Conquista online é muito foda. Você sabe que... está quando doente, você tá no game com a medida que pega as missões do Gold e tal. E eu desisto de uma comunidade de Achievement Hunter. Eu acho da hora, mas pra mim tem jogos que são apenas ruins. Mas é isso que eu tô perguntando, tipo assim, pro cara que gosta de platinar o jogo, já que vocês são os caçadores de platina, os caçadores de troféus, vocês não acham da hora um Achievement Online? E eu acho da hora, esse é o ponto, tá ligado? Eu gosto, tipo, de interação com outros players. Você mais um cara matando um mob, ou você matando outro cara. Eu acho da hora. A parada que eu tô vendo é, tem cara que tá aí na comunidade do Platininha, o Zé Platina, que não gosta de interação online por dois motivos. Um, não gosta de interagir com outros players. Dois, uma hora o jogo, ele, entre aspas, acaba a... Não é que ele fale, né? Porque jogo single player tem uma prazo de validade. Tipo, uma hora, tipo, ninguém mais quer jogar. Aí, tipo, não vai ter mais como você fazer a parada, né? Depende muito do jogo. É, eu também acho que depende do jogo. Porque, tipo... Deixa eu pensar. Pô, eu acho que seria muito foda se tivesse uma conquista online no God of War. Imagina uma guerra de Kratos. Caralho, ia ser muito zica, mano. Imagina, mano, o Kratos contra o Kratinhos. Pô, machadão pra todo lado. Sei lá, eu acho da hora. Mas, enfim. Eu respeito aí os nossos gamers, platinadores oficiais que não querem aí mais o Platininha online. Porque senão não vai ter o 100%. Quem adora colocar um cenário dedicado pra isso? É a nossa querida From Software, né? Dark Souls 3 tá aí pra provar. Aquele maldito pântano venenoso é um inferno pra todo mundo. Você tinha que lutar contra os caras e aquela maldita barra de envenenamento fica ali só aumentando. Ué? Além de criar uma distração enorme, né? Cria também uma preocupação constante e gigantesca. Você começa a se preocupar com a barra de envenenamento e acabava esquecendo da luta ou vice-versa. Aí, como o jogo já não é aquele passeio no parque, né? A gente morre por besteiras assim. Bom, vamos fazer uma petição para a FromSoft não colocar mais... Aí, vocês também vão concordar com isso? Eu tô ficando louco, então. Mano, será que eu tenho umas opiniões muito erradas, velho? Os caras tá me taxando aqui porque eu quero continuar com conquista online e agora... Que isso? O cara tá querendo tirar a mecânica do veneno. Calma aí, vou ver de novo aqui, eu tô ficando louco, velho. Acho que eu... Indicado pra isso? É a nossa querida From Software, né? Dark Souls 3 tá aí pra provar. Aquele maldito pântano venenoso é um inferno pra todo mundo. Você tinha que lutar contra os caras e aquela maldita barra de... Essa é a primeira mecânica. Vamos falar true agora. Isso aí é fato, não adianta. Isso aí eu tenho certeza. Não adianta se vocês discordarem ou não. Essa é a primeira mecânica que ele falou em 8 minutos de vídeo.
Basicamente, ele tá falando que o pântano venenoso não pode ter veneno, porque ele não gosta da mecânica de veneno, que ele acha que é ruim. Porque tira seu foco da gameplay. Eu acho troll, mano. Eu acho muito... Mano, é que assim, pra mim, o pântano venenoso faz sentido ele te dar veneno, tá ligado? Aí você pode buildar certo, você pode ter pote anti-veneno, você pode ficar em cima dos bagulho e matar os mob. É a mecânica do jogo, né? O problema, eu acho, é o que tá entre o monitor e a cadeira. E não o problema da mecânica. Eu vejo dessa maneira. Você pode não gostar dela. Mas que a mecânica é boa, ela é boa. Né? Não é isso, Yoda. É que ele tá falando que não tem como ter conquista online no pântano. Você para com isso, senão os caras vão ficar putos. Teve um monte de cara que já ficou puto comigo aqui que eu falei que tem que ter conquista online. Não fica zoando os caras. Deixa os caras platinar o jogo sem o bagulho online, pô. Eu entendi, mano. Eu entendi o lado dos platininha. Entendi vocês, mano. Envenenamento fica ali só aumentando. Além de criar uma distração enorme, né? Cria também uma preocupação constante e gigantesca. Você começa a se preocupar. Mas não é essa a ideia da mecânica? A mecânica é justamente essa. Você tem que se preocupar com o veneno e com os mobs, pô. E se você tomar veneno, você vai começar a morrer. Não? Nada a ver. Porque essa mecânica não é uma mecânica só do veneno, tá ligado? Tipo, se ele quer tirar essa mecânica, ele vai tirar, por exemplo, você vai passar por um mapa cheio de lava e você não vai poder pegar fogo, então. Porque já pensou? Imagina, você tá num mapa de lava, aí você tem que matar os mobs e tem que estar preocupado em pegar fogo. Vou entrar embaixo d'água e eu não quero morrer afogado, mano. Pô, é mó treta. Eu tenho que matar o peixe embaixo d'água e ainda vou ter que, pô, prender a respiração. Vou pro gelo e não posso morrer de frio. É a mesma coisa, pô. Essa mecânica tem que existir, né? Com a barra de envenenamento e acabava esquecendo da luta ou vice-versa. Aí, como o jogo já não é aquele passeio no parque, né? A gente morre por besteiras assim. Bom, vamos fazer uma petição pra FromSoft não colocar mais partes dessa forma? Quem apoia aí? Ou você curte esse desafio, por mais frustrante que ele seja? Partes obrigatórias de stealth. Cara, não existe uma coisa mais chata, mais quebra de clímax num jogo do que você estar em um jogo de ação, tá? Um jogo que não é do gênero stealth e ele meter uma parte inteira que é focada nessa mecânica. Em jogos que o stealth é opcional, você pode jogar metendo louco ou matando geral pelas sombras. Quem aí nunca jogou um Dishonored, né? Só que tem jogos que eles começam assim e aí, do nada, eles colocam uma parte inteira com stealth tipo obrigatório. Qual? Se alguém te ver, é game over in... Ele tá mostrando Ghost of Tsushima, mas Ghost of Tsushima é baseado em stealth, né? É a mecânica. Instantâneo. Claro que existem jogos e partes onde isso faz sentido. Mas mesmo tendo sentido, não é uma coisa que ninguém gosta. Por exemplo, você lembra do Days Gone? Tinham hordas e mais hordas de zumbi, né? Mas existiam missões de stealth obrigatório. Em um jogo onde o principal atrativo era matar hordas gigantescas de zumbis, tem parte obrigatória de stealth. Cara, não faz sentido nenhum. Tem muitos outros jogos que tem essa mecânica que não combina. É muito pessoal isso, mano. Muito pessoal. Tem gente que vai gostar, tá ligado, disso. Eu entendo o que ele tá falando. Eu entendo o que ele tá falando. Mano, é o que eu falei, é muito pessoal. Acho que cada um vai ter a sua opinião. Vai ter gente que vai curtir e vai ter gente que não vai, cara. Nem um pouco com o jogo. Por exemplo, o Call of Duty Modern Warfare de 2019. Jogo de guerra, bala pra todo lado e do nada uma missão inteira de stealth. Então, tem gente que vai curtir fazer uma missão de stealth, tá ligado? E tem gente que não vai gostar. A mecânica em si ela é boa. Eu vejo dessa maneira. Se ela é boa pro jogo, aí varia de cada player pra player, mano. Já que a gente citou o Star Wars Outlaws a última vez, cara, é também um outro ponto que as missões de stealth dele frustram. Eu falei que esse vídeo ia ser um vídeo polêmico, tá vendo? Não deu nem metade do vídeo ainda, falei? Principalmente com a IA mal desenvolvida. Então eu tô aqui pra advogar pra jogos de ação que colocam o stealth de uma forma opcional e colocam ele de uma forma bem efetiva, por favor, né? Não vai botar de qualquer jeito. Controle de movimento. Controle de movimento. Na época do Wii, era a ascensão dos controles de movimento e, pô, saiu muito jogo bom porque eles eram feitos pensados em usar esse controle de movimento. O problema é que muitas das vezes o jogo não foi pensado com essa tecnologia em mente e teimava de usar isso. Vocês podem até não se lembrar ou não jogaram na época, mas o Uncharted 1 tinha esse controle de movimento, cara. Alguns até eram legais, como atravessar os troncos que serviam como uma ponte, a gente passeia aquele equilíbrio. Da hora, né? Da hora. Mas agora, qual o sentido de usar o controle de movimento para jogar uma simples granada? Pior de tudo, era a falta de fluidez que isso deixava o combate, cara. Você tá lá metendo bala nos caras e vê que juntou uns quatro no mesmo lugar e aí você pensa em jogar uma granada, mas na hora de mirar com esse controle...
Pô, mas me dá um exemplo melhor, mano. Ele pegou um jogo de 1900, mano. Tinha um monte de mecânica ruim nessa época. A mecânica de controle de movimento eu acho boa. A parada é que ela tem que ser bem executada, né? Porque vocês entendem onde eu quero chegar? Tipo, a mecânica em si, ela não é ruim. Eu vejo dessa maneira. Agora, se ela... É igual você falar, tipo assim, a mecânica de, sei lá, atirar, ela é ruim. Não, não é ruim. Tem os jogos que fazem ela boa e tem jogos que ela não faz, né? Boa. O problema não é esse. O problema não é a mecânica, é como ela é executada, né? No geral. Horrível de movimento, você até desistia. Você tinha que calcular a altura e a distância da granada com o controle, erguendo ele, né, até certo ponto. Porra, que parada horrível. Eu fico imaginando esse cara jogando assim, ó. Sabe, ele fica assim, ó, virando junto com o controle. Quem nunca, né? Tá ali, caralho, vai junto com a parada. Horrível, mano. Eu morri algumas vezes por causa disso na época e hoje eu odeio essas paradas. Pode até ser legais em alguns jogos. Um destaque aqui vai pro Astrobot, recentemente que saiu, que utiliza o sensor de movimento e outras coisas, como o microfone, de uma forma bem criativa. Mas em certos jogos é melhor deixar sem. Felizmente, hoje em dia, a gente tem tudo opcional e você pode desligar pelo menu. Jogar com personagem secundário. Eu só li o título e eu acho que vocês já sabem o que tá por vir aqui, o exemplo que eu vou colocar para vocês. Mas pra quem não sabe, eu vou descrever um cenário aqui, tá? Imagina um jogo que o personagem principal tem 1001 mecânicas pra você poder matar os inimigos. A gente tem armas, equipamentos, munições, até o talo, e tá tudo show de bola, né? Aí, do nada, em uma parte inteira do jogo, tu é obrigado a jogar com um personagem secundário que não tem absolutamente nenhuma mecânica pra matar inimigo. Normalmente soma com a parte de stealth, né? Você tem que passar por um corredor correndo ou se escondendo. É claro que eu tô falando... Mano, isso é muita opinião pessoal, né? Porque, mano, eu acho mó da hora, mano. Eu acho mó da hora jogar com personagem secundário. O God of War, God of War Ragnarok foi destruído por isso. Cara, mas eu achei mó da hora jogar com o Loki, mano. E olha que eu nem zerei God of War, joguei só da metade. É que, assim, existem várias mecânicas dentro dessa mecânica. Que não existe a mecânica, né? É o design do jogo. Mas, por exemplo, geralmente você vai pra dois extremos. Isso tem em vários jogos, multiplayer também tem. Qual que são os extremos? Quando você tá com o seu personagem principal, você tá upando, você tá evoluindo a progressão. Quando você, do nada, vai pro personagem secundário, de duas uma. Ou ele é aquele personagem padrão tutorial, qual que é? É aquele full cheatado, sabe? Sei lá, você pode jogar, tipo, MMO, Lost Ark. Vai ter uma dungeon que você vai entrar e você vai jogar com um rei. E aquele rei cheatadão, mano, dá e cai em geral, sai batendo em todo mundo, não morre. Tem essa mecânica que eu acho muito da hora. Só pra você curtir, tacando skill em geral e matando todo mundo. Depois você volta pro seu boneco principal, que é um pão. E você tem a segunda mecânica, que é a oposta, que é o quê? O seu boneco já tá forte, principal. E aí agora você vai jogar com o secundário, que é uma porcaria. Cara, eu gosto das duas. Mas enfim. Tipo a Siri do The Witcher? Sim, pô. Eu acho da hora. Eu acho da hora. E eu dou o vídeo inteiro é opinião pessoal. Eu também acho. Eu também acho. É bem pessoal isso, tá ligado? Tem gente que vai gostar e tem gente que não vai, mano. E tá tudo certo, não é? A mecânica não é ruim, tá ligado? É opinião mesmo, é gosto. Vai ter gente que vai curtir, vai ter gente que não vai. Falando aqui de partes como a do Spider-Man, onde a gente joga com a Mary Jane. Meu amigo, aquelas partes ali eram um tédio forte, né? Tanto que no Spider-Man 2, eles até tentaram melhorar um pouquinho a Mary Jane, né? Dando uma arma pra ela, a gente podia fazer uns abates assim. É, mas deve ter jogo que realmente deve ser tedioso, mas o problema não é a mecânica. O problema não é a parada se você jogar com o personagem secundário. O problema é o design do jogo. Faz sentido o que eu tô falando? Sei lá, vejo dessa maneira. Tipo, os caras podiam ter feito um bagulho muito mais da hora com a Mary Jane. Então, assim, tô partindo da ideia que foi ruim, né? Mas eles podiam ter feito um negócio mais interessante, né? Para, né, com os poderes do Peter Parker ou do Miles. Ela era bem inferior. Fora que tem vários outros jogos que fazem isso, né? Resident Evil 4, a gente chega a jogar com a Ashley. O Final Fantasy XV tem uma parte que a gente só pode jogar usando um anel, que não é um personagem secundário, mas é uma forma nerfada do nosso personagem. Enfim, tem vários jogos que utilizam dessa mecânica, mano, assim, mecânica pra dar uma variedade. Eu achava muito da hora que eu jogava com o Loki. Muito da hora. Sabe por quê, mano? Porque, tipo, esses jogos bem feitos assim, além do personagem tá mais forte, ou pode estar mais fraco também, ele te dá uma outra jogabilidade. Por exemplo, pegando o exemplo do God of War, né, que eu joguei. O God of War, o Kratos, ele tem uma gameplay mais bruta, tá ligado? Negócio mais milizão, tipo, muitas vezes mais pesado, heavy attack e tal. Quando você vai pro Loki, mano,
E não podia falar Loki, spoiler? Ah, o spoiler já foi. Quando você vai pro Loki, mano, ele é um arqueiro, mano, tipo, mais habilidade, tipo, outro player style. Eu acho mó da hora, velho. Na gameplay, mas na boa parte das vezes, fica uma parte bem chata. Quick Time Event mal colocado. Quick Time Event, pra mim, é uma relação de amor e ódio. Ele teve a sua importância ali e a gente conseguia fazer mais coisas por causa deles. Tiveram jogos que vieram a partir dele, mas por outro lado, ele chega a incomodar. Cara, o Quick Time Event, eu tenho um amor e ódio por ele. Eles são uma mecânica que realmente mudou a história dos videogames. Tanto que em jogos como Until Dawn, Heavy Rain, Detroit Become Human, esses jogos assim, só existem por conta da mecânica do Quick Time Event. Além desses jogos, a gente não pode deixar de falar do God of War, que meio que popularizou essa mecânica assim em jogos de ação. Matar aquele bichão com o Quick Time Event no God of War era uma parada absurda, mano. A imersão que dava nas cutscenes era animal. Porém... Alô? Alô? Curda, mano. A imersão que dava nas cutscenes era animal. Porém, quando os Quick Time Events eram mal colocados... Mano, eu achei que a live tinha caído, velho. Sabe por que eu tô com um delay? Aí vocês falaram F pro jogo do COD. E eu achei que era porque a live tinha caído, sendo que eu já tava na outra... No, do God of War, vocês estavam falando F. Cara, não dá pra... Mano, eu tenho que tirar o delay quando eu for fazer o Ionius. Senão eu vou ficar louco. Uma maneira meio porca ali, o bagulho fica feio demais e é super irritante. Tipo o que aconteceu aqui com o Shadow of Mordor. O jogo não teve um quick time na campanha inteira, aí chegou no último boss e me inventam um momento desse. Cara, pra quê? O jogo tava perfeito, cara, deu essa mancada logo no final. E a opinião pessoal do cara, pô. É isso, é o vídeo baseado na cabeça dele mesmo. Que a mecânica é boa, eu entendi. Tipo assim, ele não gostou da mecânica do último... Claro que não posso deixar de falar aqui o exemplo mais irritante de todos, que envelheceu muito mal, que é o Resident Evil 6. O jogo tinha Quick Time Event para levantar uma tábua da porta, meu amigo. Não, o Resident Evil 6 não dá, meus amigos. Tem que ter um remake dele e mudar muita coisa. Falando em Resident Evil, rapaziada, tá com desconto, hein? Tá com desconto, ó. Resident Evil 6 tá com desconto nas lojas. O 2, o 3, o 4, o 8, o 7... Vambora. Coisa, porque não dá. Apesar dos Quick Time Events terem caído um pouco em desuso, a gente vê alguns jogos recentes usando eles em cutscenes, como Final Fantasy XVI mesmo, mas eles estão cada vez menos sendo utilizados em jogos que usam disso como um artefato para poder levantar a narrativa, como os jogos de Until Dawn que a gente mencionou no início. O que eu acho uma boa coisa. DLCs. Tá, ele vai falar tipo assim, DLC. DLC é bom, mas essa DLC é ruim. O vídeo vai ficar assim até o final, né? Agora a gente vai até o final também, foda-se. Tu se lembra em tempos longínquos, onde que os jogos eles saíam completos? Não existia passe de temporada, não existia DLC, expansão, essas coisas assim. A gente comprava o jogo e ele vinha completinho, mano. Lá na época do Play 2, por aí. Uma coisa é impossível, né? Mas nessa época aí o jogo saía e tava toda a história, missões, personagens, roupas, músicas, bosses e tudo que o jogo tinha direito. Alguns jogos em específico até tinham os relançamentos com algumas edições a mais. Kingdom Hearts era louco pra fazer isso, né? Com as versões Final Mix Plus, que adicionavam mais boss fights e coisa e tal, mas era bem, bem raro. A DLC, como a gente conhece hoje, começou a surgir aí na época do Play 3 e do 360. As primeiras DLCs que eu lembro eram as expansões de história ou personagens novos, como aconteceu no Mortal Kombat 9. Só que de lá pra cá, as coisas pioraram muito, cara. Tem jogo que o final verdadeiro tá por trás de uma DLC, como aconteceu com Asura's Wrath ou recentemente aqui com Callisto Protocol também. Mas pra mim, cara, a pior DLC que existe são as que já são anunciadas junto com o jogo. Porque tu já se sente capado na experiência logo no começo. Antigamente as DLCs eram expansões, os caras pensavam algum tempo depois de ter lançado o jogo e tal. Hoje o jogo já mano, nasce... Mano, o que vocês estão falando no vídeo do cara, pô? Deixa o cara dar a opinião dele, mano. É isso, ele acha que DLC é ruim porque não pode... É proibido fazer mais conteúdo do jogo, mano. Fazer o quê? Fazer o quê? Tem DLC que é realmente ruim, tá? DLC que é muito boa. E é isso, né? Por exemplo, a DLC do The Witcher. Dizem que ela é melhor do que o próprio jogo. Eu não joguei ainda. Tô esperando sair o The Witcher 4 pra jogar a DLC. Agora, eu tô jogando a DLC do New World. É uma merda. Então, mas tô jogando. Por quê? Porque eu gosto do jogo. Vou fazer o quê? Com trocentas DLC já anunciadas,
principalmente em jogos de luta, por exemplo. Mas a gente vai até pra fora também, com RPGs e FPS. Então, também jogos mais simples já tem aquele Season Pass, pacote de armas ou de personagens. Essa estratégia, infelizmente, nunca vai deixar de existir e a tendência é só piorar. Um dos piores casos pra mim também é o Final Fantasy XV, que propositalmente botava um buraco no meio do jogo ali pra contar a história de um personagem que decidiu sair da equipe e voltou com uma cicatriz nova e ninguém se pergunta nada. Quer saber o que aconteceu? Então compra a DLC, cara. Pô, pelo amor de Deus. Pay to win. É agora, rapaziada, que a gente vai entrar nas mecânicas mais sujas que a gente tem aqui no mundo dos jogos. Vamos começar com uma que irrita, mas ainda não é a pior, tá? Que são os jogos pay to win. Falou em jogo... Isso não é pay to win, isso é pay to fast, Yoda. Pay to win, a gente já pensa naquele jogo de celular e tal, mas tem alguns jogos bem grandes, grande relevância, assim... que estão dentro aqui do mundo dos games que tem mecânicas totalmente pay-to-win. Até o Bomberman ali, mano. São jogos nossos queridos FIFA. Mano, os gamers de single player odeiam a FIFA, né? E com razão, coitados. Mano, os caras sempre botam Fifinha ali, mano, como... o famoso EA FC e também COD. COD hoje em dia tá... Para, mó da hora gastar R$1.000 e vir o Ronaldinho Gaúcho ali na... Mano, sambando ali. Pô, muito foda, mano. Imagina, mano, R$1.000 pra vir o bruxo. Eu gasto fácil. Um pouco menos, mas ainda é. Agora, FIFA, esse é totalmente pay to win, mano. Não existe forma nenhuma de você subir nas divisões online sem gastar dinheiro real pra isso. Sem abrir a tua carteira, você consegue montar um time bom? Ah, até consegue, mas nunca vai vencer os caras que tem o Ronaldo 99, Pelé 99, Messi 99, por aí vai, né? É claro que eu venço. É só jogar 50 mil horas a mais e ganhar do cara no dedo. É esse o argumento, né? Sempre muitos outros ídolos desse mundo aí do futebol. Pra ganhar desses caras, é só gastando dinheiro mesmo. E o pior é que, de um FIFA pro outro, você não consegue carregar o teu time, cara. E a gente sabe que eles lançam todo ano. Então você tem que começar do zero e gastar ainda mais dinheiro. Puta que pariu. Mano, pior que o FIFA é mais sacanagem ainda, sabia? Porque, por exemplo, eu gastei R$2.000 numa nave que nem chegou. Correto? Correto. Sou louco? Sou. Só que, na minha defesa, os R$2.000 tá lá. Uma hora essa nave chega. Enquanto ela não chega, eu posso usar esses R$2.000 pra ficar comprando outras mini naves e jogando o jogo. Ele vai ficar pra sempre ali. O FIFA, me corrija se eu estiver errado, você comprou o Ronaldinho, gastou R$2.000 no Ronaldinho, acabou o ano, trocou, foi pro FIFA 27, o Ronaldinho vai embora e você perdeu dinheiro. Como é que você vai usar esse dinheiro? Sem contar que minha nave vai virar NFT, porque eu paguei R$2.000, já tá 3K já. Daqui 59 anos, quando o meu neto estiver vivo, ele vai usar essa nave. E ela vai estar valendo, tipo assim, R$10.000. E o meu amigo? Tô errado de falar isso? Não. Os dois jeitos são trolls? São. Mas é isso. Lootbox. Além dos jogos que a gente citou, né, serem pay to win, eles ainda abusavam de uma mecânica que ficou muito popular, que são as loot boxes. Você tem que jogar milhões e milhões de horas para conseguir abrir uma. E nessa única que você abre, de todos sai é o pior. Lixo, amigo. De todos é o pior. Loot box é o pior de todos, com gacha. Pior de todos. Nossa, esse é o pior. Esse é muito ruim, velho. Tem até um meme do COD que você abria e saía um emblema todo cheio de grafite. Já no FIFA, você abre os pacotes e só sai carta meia boca. Pra você conseguir as cartas mais tops e as armas mais tops, você teria que gastar dinheiro real. E aí que o ciclo vicioso, gastando e abrindo loot boxes, começa a aparecer. Afinal, gastando dinheiro não garante as coisas boas. Você ainda pode tirar as paradas meia boca. Mas não foram só o FIFA e o COD que tiveram isso. Eu lembro que o PES também tinha esse mesmo esquema do FIFA. E é claro, né, nosso saudoso Overwatch, o Star Wars Battlefront, o CS, Rocket League, Fortnite, cara, muitos outros. Todos eles... Fortnite tinha os bagulho pay to win? Não, né? O problema é quando o loot box é pay to win. Mano, esse tipo de... Esse modelo de negócio não vai parar de existir. Principalmente lá na Ásia, tá ligado? Na Ásia... famoso Genshin Impact, por aí vai, os MMOs e por aí vai. Eles não ligam, entendeu? É cultural lá, tipo... Muita gente reclama aqui no Ocidente, né? Muita gente reclama nos Estados Unidos, enfim, dessa parada. E reclama com razão, eu também odeio.
Mas, mano, lá na Ásia os caras não ligam, não. Tipo, os caras falam, é isso, mano. Eu trabalho, eu ganho dinheiro e eu vou torrar meu dinheiro no jogo e foda-se, entendeu? Assim como se, sei lá, tem gente que fala, mano, eu quero comprar um carro muito foda porque eu trabalhei pra isso e vou comprar. Quero comprar a roupa mais cara porque o dinheiro é meu, eu faço o que eu quiser. Né? Cada um tem o seu... Então, assim, eu duvido que vai acabar esse modelo de negócio, porque é muito lucrativo, mano. Os caras são... Os caras na Ásia, principalmente, eles gastam muito dinheiro com isso. Eu, particularmente, acho tanto Pay to Win como Loot Box uma... De Pay to Win, né? Eu acho muito ruim. Pra skin, eu acho suave, pra ser bem sincero, mano. Se não afeta na gameplay, mano, eu não vejo problema de colocar no jogo. Né? E se eu tiver dinheiro e quiser comprar skin, quiser ganhar skin, eu gasto. Senão, não. Não vai afetar na performance do jogo, tá ligado? Eu vejo dessa maneira. Esses jogos usam e abusam das loot boxes. E graças a eles, essa mecânica foi super criticada e as empresas deram uma parada com isso. Quando é só pra skin, coisas cosméticas assim, não é uma coisa que chega suave. A agredir. Mas da forma que o FIFA faz, é uma porcaria até o... Concordo. Microtransações. Mecânica de forma geral, isso que a gente citou chega tudo a se enquadrar em microtransação. Mas a microtransação em si, ela vai além. Você paga 300 ou mais pila num jogo. Aí chega em casa e ele tem 1000 DLCs anunciadas. Season Pass pra todo qualquer lado que te atinge no FOMO, né? Pra você poder ficar jogando todo dia, você não tem mais tempo. E as malditas microtransações. As loot boxes são uma consequência dessa prática. Elas só existem por causa dessas porcarias de microtransações. Tem empresa que tem a cara de pau de vender a coisa que você consegue jogando, só que demora uma vida. Não é mesmo, dona Ubisoft, né? Os caras colocam microtransação dos recursos do Assassin's Creed. Você podia gastar o seu suado dinheirinho para comprar madeira, lã, seda, pedra, entre muitos outros recursos. É o famoso poupa-tempo, né? Mas que, na verdade, não passava de um abuso. Essa prática é o grande mal da indústria hoje em dia. Tem estúdio e empresas que não têm nenhuma criatividade para desenvolver o jogo, mas para criar a forma de colocar a microtransação, aí, meu irmão, eles inventam a roda. Qualquer coisa que serve como desculpa para entupir o jogo com essa prática terrível, seja coisas cosméticas, sejam season passes, coisas que vão afetar na gameplay, loot box e coisa e tal, essa prática, mano, ela deveria ser exterminada em jogos no qual a gente já paga pra poder jogar. Mas infelizmente isso nunca vai deixar de existir, porque os dados confirmam pra gente que isso tá gerando bastante dinheiro em um jogo live service que já tem o seu sustento. Isso infelizmente gera uma graninha boa. É capaz de a gente só ver esse cenário piorar. Bem, galera, essas foram as mecânicas, até dá pra gente falar práticas assim no mundo dos jogos que mais incomodam. Vídeo? É claro, sempre convido vocês a estenderem a lista. Curioso, tá? Um vídeo curioso do meu mano em nerd. Vou deixar o vídeo dele aqui, vou deixar meu like pra ajudar o canal, beleza? E é isso aí, mano. Valeu, valeu, valeu. Eu já dei minhas opiniões já. Algumas polêmicas, outras não. Mas, no geral, foi muito mais opinião pessoal dele do que uma verdade absoluta aí, né? Vamos ser sinceros, né? Vamos ser sinceros. Deixa o vídeo do cara aí, para de zaralhar o vídeo do cara, o trabalho do cara aí, vambora, pra próxima.